Fala galera, começando mais um vídeo aqui no meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Davi e hoje vamos estar gravando um vídeo de 99 noites. Deixa o like, se inscreve no canal aí galera. Vamos entrar ali então. Desculpa eu ter ficado uns dias sem postar uns vídeos, mas... né, que tinha que resolver uns negócios. Esperar, né? Desculpa o barulho, tá? Puxar o volume, né, galera? Sobreviver 19 no máximo. Põe aqui no cantinho da tela. Criando. Eu vou jogar solo. Tô criando. Esse placar aqui. Ai, meu Deus. Pô, cara. Pura! Termina, termina. Eu já tô garantido, esse aqui é o meu. Minha. Pessoal que eu não tenho tanto problema pra demorar 2 horas, né, galera? Vamos ver o que vamos fazer, né? Acho que eu vou deixar minha fogueira nível 6. Eu acho que eu já falei, não se preocupe, barulho de fundo, tá? Vamos lá então, galera. Ó, aqui já tem meu carvão. Que eu sei que já tem carvão. Então já vamos. Isso, vou começar. Vamos pegar. Foi. Cortar todas as árvores. Pro ladinho. Do ladinho isso aqui. Lá em cima tem. Oh meu Deus, aí ó. Tem que plantar, né, galera? Tem que plantar. Daqui a pouco vamos ver o que vamos pegar. Tá bom. Pega um pé de coelho. Oh meu Deus, comida. Comida até que é bom. Vem pé de coelho. Vem pé de coelho. Pé de coelho. Não sei se jogam, né? Porque eu não preciso ter medo, né? Aí, ó, veio. Não chegou, tá bom.
evoluído. Tá bom, eu tinha visto um 3, eu vou esperar amanhecer, eu sou nem louco. Acorda, seu medroso. Espera amanhecer, tô pegando só pra me alimentar de manhã. E galera, daqui a pouco às 6 horas que vai ter atualização do Home Brain Hot. Pode ter certeza, eu vou gravar pra vocês. Tá bom? Eu juro, eu vou gravar pra vocês atualização. Vou gravar com meu amigo, tá? Então, ele vai estar lá jogando. Aquele lá que apareceu já no vídeo. Vou esperar amanhecer, eu sou nem louco ali de noite. Ou dá pra vir. Não, sai, sério, sai, bicho, sai. Ah, esqueci que ele persegue. Ele vem ter uma fogueira. Acho louco. Você é louco? Eu sou mais rápido. Deixa eu ver a corrida. Eu sei que ele sobe. Esconder aqui dentro, sair fora, gente. Tem como pegar. Né? Ixi. Sai. Tem que pegar aqui esse baú. Qual que eu tô sem? Bicho aqui. Saco bom muito, eu queria. Opa, olha ele lá de baú, gente. Crentes, galera. Ah, não, sai, bicho. Consegui nem levar o pé de coelho pro cara. Sai. Não, cara. Vou morrer. Tem um baú ali, galera. Ah, o fogueiro tá quase extinto, né? Lascou mesmo. Nossa. Não sei porque eu pus no saco, sai fora. Tô brincando. Tem que matar mais coelho. Maria, tá cheio de baú. Se eu tentar, eu vou aliscar. Você é louco. Você é louco? Mais um pra virar fogueira. Não, pra virar em algum lugar no fundo da floresta. Nossa, esses ecustistas aí, galera. Só por Deus. 1, 2, 3.
3, 4, 5. Então vamos lá. Vamos aumentar então. Aí, ó. Eu vou tentar deixar no nível 6, galera. Que é o mais forte. Vou tentar deixar, né? Não, aí não dá pra pegar. É que eu não jogo muito. Viu o tamanho do meu machado, né? Já correu. Pegar bastante comida, né, galera? Olha isso. Ah, não. Vem que tu vai. Enquanto morre. Ih, ó, peguei. Sério? Não tem munição. Deixa eu recuperar, né? Deixa eu ver aqui, né, galera? Tô batendo meu recorde ainda. Deixa eu pegar dele pra conseguir um mapa. Falta só 3 madeirinhas. Eu vou lá pegar rapidinho. Preciso de lança. Olha lá, cheio de bom. E o que eu ponho aqui? Não, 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 não. Olha, cheio de baú ali, galera. Pode ter certeza que eu vou me fortificar e vou ali. Tá, vou pegar assim. Então onde é que tem baú por aqui? Que tem um negócio. Sério que me levar logo pro lugar mais perigoso que tem aqui? Nossa, é verdade, tem um mapa. Tá, a minha mapa está aqui. Põe ele aqui. Oh, meu Deus. Aí, ó. Tá. Tem 3 árvores aqui pra nós quebrar. Agora o resto vai tudo no fogo. Sério? Meu, sou cabeçudo. Tá, quebra, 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 quebra. Quebra, árvore. Mais velocidade aqui. As coisas de velocidade. Tem que pegar 10 metais. Mentula comi. Sim. Pega, pega, pega. Alimenta um pouco já. As crianças, né?
Aqui, ó, cuida da lanterna. Aqui já vai... Tu já vai morrer. Você calma, minha amiga. Esse aqui eu quero matar. Creio, fraco. Só que os X estão me deixando com menos vida. Esse lobo aí que sempre me persegue. Ah não, aquele ali, ó. Que lobo, não tem nenhum ali. Cabeçudo. Às vezes aqui tem baú. Aqui tu tem que subir na caminhando. Aqui eu falei que... Ixi. Ixi. Nossa! Que conquista boa. Pegar. Como eu já... Pegar. Tá. Pega. Pegar meu saco bom. O servo me persegue. Tô nem aí. Aqui às vezes não é. Ou não me diga. Tomasse dano de queda, né? Seria uma porcaria. Tá, recuperei um pouco a vida. Vai. Oh, meu Deus. Oh, meu... Tô morto da fome. Olha aquilo ali, galera. Aqui, ó. Ó, sai da frente, lixo. Aqui, ó. Que... Ah. Difícil pegar. Deixa eu ver como é que ela é pra dentro. Ah, vou morrer. Olha isso aqui. Ah, vou morrer. Galera do céu. Não. Tem que deixar um estoque de comida lá, né? Meu Deus. Vamos lá, então. Vamos já. Pega carvão. Levanta o carvão. Foi. Agora já vou dar esse pé de coelho. Coelho. Tenta bater meu recorde. Aí, dropou. Eu vou pôr essas carnes passadas. Comida, vamos lá. Vai, vamos lá. Lá em cima eu já vou lá atacar. Tá estranho. Ah, entendi porque tá estranho. Porque parece meio vazio. Tá vazio. Que barulho. Saco bom. Revolve. Moeda, o que faz com moeda? Vocês sabem?
Eu sei não. Eu já, daqui a pouco já vou salvar a primeira criança, galera. Pode ter certeza. Meu Deus, foi 2 minutos. Machado bom. Um saco bom, machado bom, um saco bom, machado bom, saco bom, machado bom. Não. Laura Lavarve. Cartar porque não tem muito o que fazer. Morto. Meu. Não, fogo. Fogo, fogo. Fogo no céu, daí isso me quebra. Tem que esperar o vendedor, acho que eu vou pegar. E osso. Nossa. Ai, os... de carvão. Pelo menos pro meu Lavarve. Loja. Aqui assim. Agora sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar um monte de árvore aqui. Deixa bem no meio. Isso é muito legal. Precisava pegar o saco bom. Que é pele de lobo. Daqui tem uma pele de lobo. Precisamos procurar lobo, então. Nossa, mas eu não vou arriscar agora. Deixa eu ver. Arvolve, eu não vou gastar munição. Quero tô só uma machadada. Jump. Não, eu tô esquecendo tudo, né? Eu sei que eu tô com fome. Não dropou, vou ter que matar mais ainda. Crede! Será? Vou arriscar matar tudo esses aqui que não são. Vem! Isso. Ah, se eu chamar um, vai dois. Vem, vem. Vem. Psst. Ô, bicho! Isso. Nossa, eu esqueci que eu tô morto da fome. Nossa, nossa. Agora até correr. Nossa, galera, de novo. Tentar mais uma vez. Nossa, tá quase, tá indo bem. Vamos se concentrar.
aqui. Eu já vou atrás desses bichinhos aqui do coelho. Deixa me drop. Deixa me drop. Tá, corrida. Dropou. Galera, meu irmão chegou aí, daí. Não, eu dropei tudo aqui sem querer. Esqueci. Quando eu tiver no sexto, eu volto com vocês. Voltei, galera. Ó, peguei o saco bom. Tenho varia, tenho revólver, tenho machado e o saco bom. Galera, na manhã seguinte eu já vou salvar a primeira criança. Eu vim aqui pra perto. Então eu... Eu ainda não peguei, sabe o que? Eu não fiz uma melhoria até agora. Quero pegar agora o ferro. Vou pegar o mapa, que é 3. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Rápido, rápido. É minha cachorrinha latindo. Tem que ser rápido. Tô com medo do lobo vir atacar. O que aconteceu, eu servo. Esse lá do outro lado. Tá, agora tá 304 metros pra lá. 4 metros pra cá. Deixa eu pular pra cá. É, galera. Ixi. Ô, galera, desculpa minha voz ser meio rouca. Que eu acordei assim. Que agora vai ser justo. É, vai ser injusto, na verdade. Não, sai. Sai da minha cola. Ah, tu quer virar papá? Virou papá. Nossa. Tá, pega. Não, negócio estranho. Corpo, olha isso. Corpo. E vai virar tudo fogo. Aqui tem mais gasosa. Aqui tem mais um corpo. Aqui é do que eu acabei de matar. Daqui quase morri. Aqui foi facinho matar. Pá, vou morrer de fome, quer ver? Que sempre acontece. Tá. Pro fogo, pro fogo. Aqui, eu não vi. Tá muito perto da base. Eu esqueci de usar o mapa. Nossa, eu sou burro. Esqueci de usar o mapa. Meu Deus. Pago agora quase. Aqui a planta. Tá, esqueci o daqui, aquele coisa agora aqui, ó. Tá muito.
5. Eita, pega. Ih, rapaz. Já foi mais um. Legal. Já tô indo. Uia, galera. Uia. Fica bem forte. Cheia. Tá. Nossa, sai. É fácil. Sério? Ih, fiz. Sério, já acabou. Nossa, isso. E daqui a pouco eu vou salvar. Lá. Porque no mapa que eu mostro que é 4 metros pra lá. Esse machado que é muito ruim. Parece ser bom, né? Ainda não fui salvar, tá? Nossa! Agora eu quero construir a cama. Que teve uma cama de lenhas, formações. Tios, lá. Tá bom. Ô, caceta. Ia pra banhar no fogo, tá? Tá, pelo menos aqui não pode. Aqui evoluindo. Tá bem grande. Eu não explorei tanto ainda. Tô só apanhando ele lá. Lobo Alf eu nem peguei. Cheguei lá nos Lobo Alf ainda. Aqui, ó. Tomando essa. Dá. Como é que a árvore nasce em cima da pedra? Que eu tenho? Tenho mais de 5. Isso que eu tenho 9, falta 8. Agora. Vamos salvar a primeira criança, galera. Tô tão ansioso. Já vamos levar a arma na mão. Tirar aqui. Guardar. É porque quando eu tiver com o Itan, só vem como. Eu nem cheguei nos Lobo Alpha ainda.
Já vou dropar um. Já vai, já corre. Pra cá, ó. Lascou. Nessa aí eu vou salvar a primeira criança. Tem que pegar mais linha. Três aí não dá pra quebrar essa linha. Oh meu Deus, que fome. Que? Eu soltei. Tá pra lá. Ah, quer ver? Eu morei de fome de novo. Sim, eu sei. Não. Criada. Essa cova especialmente foi criada pro servo. Nossa, só 4. Vamos salvar a primeira criança. Aqui eu tenho que pegar. Nossa. Tchau. Tá 394 metros pra cá. Onde é que tá? Nossa. Essa é minha base aqui. Tô em cima da minha base. De lá. Pra lá. Pra lá. Lá embaixo. Não. Preciso 394 metros pra cá. Já vou abrindo espaço. Aqui, achei. Sai. Galera, eu vou
Eu já volto. Galera, vou encerrar o vídeo por aqui e tchau! Vai fazer outro.